É um bolo de chocolate e o recheio também de chocolate. Eu vou mostrar para vocês passo a passo como eu vou fazer o recheio desse bolo. Vou usar essas massas aqui. Na panela, eu coloquei o leite condensado, o chocolate em pó e a manteiga. Levei ao fogo, mexendo sempre até engrossar. Ponto de brigadeiro mole. Por último, desliguei o fogo e acrescentei o creme de leite. Esse recheio fica firme após esfriar, ideal para bolos em camadas. Se quiser mais sabor, pode acrescentar raspa de chocolate meio amargo. Combina muito bem com calda simples de chocolate para deixar o bolo mais molhadinho. Aí eu já tinha furado o bolo e colocado a calda para ficar molhadinho. Coloquei mais uma camada da massa do bolo, furei para colocar a calda e, por último, o restante do recheio.